agenda feminíssima chega aqui na Estofaria Venturini. A Estofaria Venturini, que é a preferida dos arquitetos, dos decoradores, dos antiquários. Quando tu pensou em fazer um serviço perfeito em estofaria, a gente não pensa em outro lugar senão a Estofaria Venturini. A Estofaria Venturini, ela é especializada quando se fala em capitonê. E hoje eu quero mostrar para vocês algumas novidades que chegaram, que são os puffzinhos em capitonê de couro, esse verde aqui que está lindo de morrer. E o puff sempre é uma peça bacana, seja para tu botar embaixo do aparador, para depois criar espaços, para dividir peças. Ele é assim, ó, um coringa dentro de casa. Aqui na Estofaria Venturini, nós encontramos essas peças que estão aqui rodeando a pronta entrega, tá? Então tem sofás, tem Chesterfield, tem estofados de tecido também, porque aqui a gente encontra o tecido e o couro, não precisa sair atrás de uma loja de tecidos para procurar o tecido. Aqui a gente encontra tudo, além do melhor serviço. Tem muita bergère, tem muito estofado. As bergères a gente pode fazer do tamanho que quiser e do formato que quiser, porque ela é toda feita aqui desde a base. E hoje eu quero dar um destaque especial a essas duas cadeirinhas, que são duas joias. Aqui na Estofaria Venturini eles fazem também todo esse serviço de restauração e de douração das peças. Então elas são perfeitas para colocar no hall de entrada, para colocar num closet. Elas são lindas, são verdadeiras joias. Estão aqui também à venda, na pronta entrega da Estofaria Venturini. E aqui atrás, ó, nós temos um Chesterfield de dois lugares em veludo. A Estofaria Venturini também trabalha muito com veludos. E agora é final de ano, não é, gente? A gente quer deixar a casa bonita, arrumada. Tem aquele tecido de sofá para trocar. A Estofaria Venturini é perfeita nisso, porque eles prometem e cumprem a data que eles prometeram para entregar. Então, hoje esse é o nosso recado aqui da Estofaria Venturini. Fiquem com as imagens dos produtos que tem a pronta entrega e vem já, ó, fazer o seu estofado aqui, a sua bergère, o seu puff, ou então levar na pronta entrega. Antes de nós terminarmos a matéria, eu quero mostrar para vocês esse estofado que foi todo restaurado. Não é? Ele é um modelo mais antigo e foi todo restaurado, foi feito um capitonê todo em couro. Aqui na Estofaria Venturini, eles restauram também aquele imóvel que está num cantinho que a gente não sabe nem o que vai fazer. A Estofaria Venturini fica aqui na Miguel Tostes, entre a Vasco da Gama e a Casimiro de Abreu. E se você não puder vir até aqui, eles vão...